E olha, um homem foi preso na tarde de ontem, próximo à rodoviária de Três Lagoas, após ser encontrado com ele uma quantia de crack. De acordo com informações da PM, após uma denúncia anônima, os policiais foram até o local e, ao chegar lá, encontraram um homem que, ao ver a viatura, ele jogou um saco embaixo de uma mesa de bilhar ali. Os policiais realizaram a abordagem e verificaram que havia dentro dessa sacola uma porção de crack e com ele foi encontrado R$44 trocados, ou seja, dinheiro trocado pode ser proveniente realmente da venda ali do entorpecente, né? Porque fica mais fácil para você dar o troco. Geralmente, os traficantes trabalham dessa forma, né? Sempre com dinheiro trocado para ter ali para distribuir essa quantia de entorpecentes. Ele foi encaminhado à delegacia para serem tomadas as medidas cabíveis. E nós ouvimos a Eni, que é responsável pela rodoviária, que nos contou como é que está a situação. Me recordo que há semanas atrás, nós fomos acionados para ir até o local, porque o policiamento ele estava acontecendo, né? Mas mesmo com o policiamento acontecendo no local, esses indivíduos ainda estavam agindo ali, né? Então, nós conversamos hoje com a responsável ali pela rodoviária, a Eni, e vamos trazer informação para você. Enche a tela do pulseiro, vamos lá. Hoje a nossa praça aqui está excelente, né? Como vocês podem ver, está sem andarilhos, sem essas pessoas que é dependente de drogas. E durante uma semana para cá, se encontra sem problema algum aqui, até mesmo na parte da rodoviária. Então, o policiamento também tem colaborado muito com a gente aqui, tem feito um belo trabalho. Quando você acionou a nossa equipe, de prontamente os policiais vieram, voltaram a fazer o policiamento. Como é que está sendo o policiamento nesse ponto específico aqui? Vieram sim, porque eles são as pessoas que sempre estão dando apoio. Às vezes eles estão em outra ocorrência, mas qualquer momento que a gente precise deles, a gente aciona e eles estão vindo aqui fazer esse apoio para a gente. A gente sabe que a movimentação aqui é muito grande, né? Diversas pessoas passam por aqui durante todo o dia para embarcar aqui, desembarcar na rodoviária. E esses policiais, eles trazem uma certa segurança aqui para a rodoviária e principalmente para vocês, servidores que trabalham aqui, né? Isso, com certeza, porque geralmente todos os passageiros falam que eles se sentem mais seguros com a presença da polícia, porque quando eles olham aqui para a praça, eles sentem um certo tipo de medo, né? Até mesmo deixaram de fazer... ficar pedindo lá em cima, às vezes até ameaçar algumas pessoas, então ter feito um excelente trabalho. E há um projeto aqui para que essa rodoviária ela seja cercada, né? O prefeito já disse isso, para que essa rodoviária, que vai trazer uma certa segurança também, né? Isso, porque assim que cercar, né, fazer esse trabalho, aí vai ter mais melhoria, aí vai ficar bem melhor.